Batalha Sobrenatural.
Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Bom pessoal, acredito que vocês devem estar escutando o barulho aí, já estou aqui perto, bem perto, tá? É até ruim olhar pra lá, cara, tá tudo escuro. Da toca da onça, certo? Ah, eu vi uma vez aqui, fiz uma filmagem aqui no local, certo? Foi durante o dia, ok? Cara, eu tinha prometido pra mim mesmo que não voltaria aqui, cara, porque não é legal. É um lugar, vocês vão estar vendo aí, muito, muito apertado ali pra entrar. Depois também tem a parte do corredor ali, certo? Cara, tem até o corredor das cobras, umas paradas assim, cara, não é legal, certo? Um lugar abafado, pouco ar. Eu acredito que vai até embaçar aqui a câmera aqui, ok, pessoal? Tá? Bom, é o seguinte. Tô aqui no período da noite. Vou estar entrando no local, certo? E vejo o que eu consigo pra vocês aí, ok, pessoal? Mais uma coisa, pra quem tá chegando no canal, tá? Eu já fiz uma filmagem aqui durante o dia, tá aqui no canal, certo? O vídeo Toca da Onça, em Quatá. Certo, pessoal? Tô aqui no período da noite. A história do local, eu não lembro direito aqui, pessoal, mas foi mil e sei lá quanto, que eu já esqueci aqui as bolinhas aqui do ano certo, tá? Um japonês veio se esconder aqui no local, aonde acabou falecendo, e o lugar aqui é assombrado, ok? Tô aqui no período da noite, vou ver o que eu consigo pra vocês. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Dá pra passar por aqui, mas é um pouco ruim, meu. Escorregar, então é melhor vir por aqui, porque tá um pouco baixo. Dá pra ir pela água mesmo, tá, pessoal? Tá bem baixinho. É isso, ó. Tá aí aqui a toca da onça. Não sei se tá muito escuro aí pra vocês. Vou me aproximar um pouco mais. Cara, tem uma roupa aqui, ó, sei lá o que é. Explicar aqui pra vocês, pessoal, o seguinte. Espero que esteja captando o áudio bem aqui, tá? Por causa do barulho da cachoeira que tem. Eu tenho uma cisma de entrar nesse lugar, porque é o seguinte, pessoal. É uma caverna aqui, certo? Uma gruta. Onde a parte superior passa água. Cara, então eu tenho uma cisma muito grande de entrar nesse lugar, porque além de passar água por baixo, passa por cima. Cara, então se isso vem a desmoronar, não é legal. Certo? Bom, vou estar entrando aí. Mas parece que dá para escutar vozes aqui dentro. Eu tô escutando voz aqui dentro, pessoal. Hup, hup. Cara, dá pra escutar vozes. Hup, hup. Tem marcas de pesca, de pessoas que vieram aqui, ó. Hup, hup. Cara, é sério, pessoal. Dá pra escutar vozes aqui dentro. É impressionante. Eu não sei se é eco da água ou o que que é aqui. Só sei que dá pra escutar vozes aqui dentro do local. Como se fosse pessoas conversando. Aqui é a parte mais baixa que tem, ó. Tá? Eu acho que quando eu vim pra cá, eu não lembro se tinha esse pedaço aqui. Eu acabei passando bem mais baixo ali, ó. Mas aqui é bem baixinho, pessoal. Eu vou ter que passar deitado aqui, certo? Cara, dá pra escutar pessoas conversando aí dentro. Ó,
Olha como é que é a parte superior, o teto aqui, ó. Cara, se isso desaba, já era o deadline. Agora aqui tem que ir agachado. Olha isso, são vários buracos aqui no local, certo? A água é cristalina, sem dúvida. Cara, cê é louco. Parece que tem outro caminho pra lá, ó. E olha como é que é aqui, ó. Aqui na água, sim, pessoal. Cara, meu coturno já encheu de água. Olha o tamanho dessa aranha, cara. Olha isso. Olha isso. Cara, enorme. Cara, e dá uma olhada aqui, ó. Olha que treta, ó. Os morcegos vão na cabeça, mano. Olha isso, ó. Tudo filhote, se eu não me engano. Olha aqui, ó. Tô pertinho deles, cara. Olha aqui, ó, pra vocês verem. Opa! Cara, eles vão atacar, hein? Vou ter que passar por aqui, ó. Droga. Cara, não é legal. Passei. Já era. Olha o tamanho desses buracos aqui em cima. Deixa eu ver se tá gravando legal aí pra vocês. Cara, já andei um bom pedaço, pessoal. Eu acabo ficando sem ar aqui, pessoal. Apesar que no período da noite parece que é um pouco melhor pra prosseguir aqui. Tem que vir abaixado. Olha isso. Eu tô agachado aqui, olha isso, pessoal. Do jeito que eu tô aqui, ó. Tá? Respirar um pouco pra continuar. Olha aqui, ó. Aqui é um lugar que já dá pra ficar um pouco de pé, tá, pessoal? Tem que abaixar de novo. Pronto, olha só lá. Cara, olha ali, olha ali, olha ali, ó. Tem numerações aqui, tá, pessoal, que eu tô vendo. Cara, olha essas gramas aqui, olha essas raízes, cara. Olha isso. Ui! Rapaz, que foi isso? Que foi isso? Cara, houve algo aqui, ó. Cara, eu escutei algo aqui, ó. Eu escutei algo aqui, ó. Deixa eu apertar aqui pra ver se tá gravando. Não posso perder nada disso, cara. Olha isso. Cara, é muito bueno aqui, ó. Vou tá pondo aqui a lanterna. Pegando isqueiro. Deixa eu ver se consigo posicionar a câmera aqui, ó. Essa câmera não pode cair aqui, não. Aqui é água, tá vendo? Mas acho que aqui é muita merda de morcego, tá vendo, pessoal? Aqui é coeno.
coisa. Vou cair nesse buraco também pra pegar, ferrou. Opa, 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 opa. Ah, vai assim mesmo. Eu peço licença aqui do local. Primeiro, pessoal, vou fazer o seguinte, vou ligar aqui o rádio. Existe algo aqui? Está próximo a mim? Que se comunique agora. Entre em comunicação comigo aqui. Diga algo para mim através desse aparelho. Escuta isso, escuta isso. Cara, não é bom ficar aqui, tá, pessoal? Porque isso aqui, ó, já vi abaixo. Essa gruta, essa caverna, ela ia muito mais pro fundo. Opa, opa, olha isso. Houve um contato, hein? Olha aqui, olha aqui, olha aqui. Olha aqui, pessoal. Olha aqui, ó. Opa, vocês viram que pegou aqui, ó? E olha o aparelho, olha o aparelho. Cara, deixa eu apagar a lanterna aqui. De testa. Talvez fique melhor aqui, ó, pra captar ali, ó. Se comunique comigo aqui, eu peço. Olha isso, olha o aparelho, pessoal. Dá uma olhada no aparelho marcando aqui. Eu tô dando uma tremida aqui por causa do lugar, tá, pessoal? Cara, aqui, isso é louco. Olha isso. Seja legível aqui nas palavras pra mim. Diga algo. Olha o aparelho, o jeito que tá, pessoal. Impressionante, cara. Isso, se comunique comigo aqui. Opa, rapaz. Escuta. Pra lá, cara. Se não foi alguma coisa que caiu das laterais das paredes aqui, ó. Cara, você é louco? Entre em comunicação comigo aqui, eu peço. Olha isso, olha o aparelho, pessoal. Olha o aparelho como é que tá, cara. Impressionante.
cara, vocês não têm noção, olha isso, olha isso, olha isso. E olha o aparelho, olha o aparelho, cara, impressionante. É isso, pessoal, vou estar encerrando o vídeo aqui, eu tô saindo daqui, cara, cabeça pesada, o corpo exausto. Cara, minhas costas. Dá pra escutar vozes aqui, pessoal. Vou me aprofundar aqui de novo. Já tá me afastando ali, certo, pessoal? E é isso. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Missão cumprida de ter vindo aqui no período da noite. Você é louco? Caso da ausência e lamentação.